Eu tô com o pé atrás também, pau pra ela. Só sei que tá contando direitinho, viu, Mike? King de 12 é bom demais. O cara tenta, sabe? Mas é aquele negócio, é a limitação, né? Do equipamento e tudo mais. Isso, tanto é que é uma parede, isso aqui não é. Agora a vantagem é que ele sabe mexer, velho. Foi assim. A vantagem é que ele sabe mexer. Ele botou nós numa rota, né? Eu tava olhando aqui, ele manda as fotos, sabe, tal. É bem delicado, sabe? Alguma coisa bem, bem avançada. Eu ainda acredito assim, tipo, em coisa porque o cara, tudo que ele faz, eu vejo que tem embasamento que o cara entende um pouquinho. Ele não Mas tenta enrolar, não. A net parte que ele fica, tava de enrolando. vez em quando, tu fica olhando se. Vai ser banido isso do Serra lá. Última volta: 3, 4, 2, 1. Abriu? Muito bom fazer aquele outro. Então, com essa aqui para encerrar a saga, né? Depois de umas 5 horas, 5 horas. Oxe, tem parente que fica até agora, mano. Tá falando? Não tem 45 até agora. Dar 3 horas, Dito. 117. Quase tá 20 minutos certinho, né? É 20 minutos, é porque nós começamos antes de 5 e 3 horas. Quer dizer, é 3 horas eu tô vendo 5, não sei por quê. Antes de 3 nós começamos, acho que era umas 2 e pouco. É hora da verdade, Romário. 1, 2, 3, 4, foi. Vibra, Daniel, vibra, Daniel. Pera aí, viu? Pera aí. Abre o portão pra entrar. Pera aí que eu vou ver se tem gente. Opa. Abre o Pera aí. portão pra entrar. Calma. Você já tá vendo tudo aí, eu não tô Meu vendo nada. amigo. Vai, Pera aí, boa. Pronto. abre aí. Ó, Tamo a luz. dentro, porra. Eita, Daniel, e como é que eu entro aqui? Eu sei, tem que se cortar, mas peraí, se cortou? É, toque aí. Se cortou, vai, Ah, bandageia. Vamos ver se não acha alicate aqui rapidinho. que coisa linda, bicho. Tira a Eita arma ali. porra, olha a arma de arma. Porra, Eu bicho. tenho uma coisa, pô. Eu tenho uma coisa aqui, pô. Eu tenho um alicate. Pra tirar Vai isso aí, tirar. né? Vai tirar esse. Deixa eu ver aqui. Ai, caralho, cadê? Como é? Quer ver? Ah, vixe, nossa senhora, tanto tempo de arma, ó, com mira por tudo, Daniel. Ó, fal! Ai, delícia! Ai, cara. Fal! Fal, Romário! Cadê? Cadê Eu as só tô vendo fal? aqui. Pô. Eu só tô vendo. Ah, tô vendo aqui. Ah, M16, olha. Que arma é essa aqui? AK. A só aqui, Fal! ó. Lá. Só tem uma, Daniel. Fal? M4. Só tem uma? Só tem um. Então você pega pra tu. Mas Ó, é que. a Ah, aqui. SVD zero. Vou levar, vou deixar a Tundra aí, vou levar a Ah, SVD. Daniel, tem mais aqui, ó. Tem mais aqui, pô. Guarda, vai deixando as armas aí colocadas pra não me perder. Vamos ver o Era? helicóptero. Vamos Ah, ver mas que coisa o linda, Daniel. helicóptero. Vamos ver o helicóptero, mano. Ó, aqui só de prego. Que prego! Olha o tanto de lima! Ai, ai, é o helicóptero, o helicóptero! Como é que tu subiu? Nossa, Romário! Como é que tu subiu? Tá completo, Romário! Tá completo! Não, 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 que isso não! Tá completo! Ah, tu. Tá completo, Romário! Como é que Olha o abre? tanto de Eu não sei nem como espaço é que abre, pô! dele, ó! Tira o arame lá pra não se cortar mais. Ah, é aqui, ó. Oxi, tô bem em cima. Tem o que aí em cima? Ai, me caí.
Ele tá completo, Romário. Helicóptero. Ah, não diga isso não, meu irmão. Olha, olha! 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 Cadê o helicóptero, Romário? Olha Porra, aqui, meu ó. amigo, pra nós cuidar, porra. Bora, cara, pra nós cuidar. Deixa eu pegar logo uma arma aqui que eu tô desarmado. Pessoal. Ai, ai, ai. Não joga as armas no chão, não, rapaz. Essa FAL, ela tá danificada, né? Toma aí, ó. Mas não tem remendo. Aí, olha, Alicata. Pera aí. Tá atrás de tu. Tá atrás de tu. Eu vou subir aqui de novo, que eu gostei. Eu vi aqui um negócio aqui. Rapaz, Daniel. Cadê o alicate? Olha, Daniel. Olha o bichão como é bonito aqui dentro, olha. Mas vamos cuidar, homem. Olha, vamos cuidar. Ih, rapaz, ele balançou, viu, com ela lá dentro. Depois nós tira esse arame, vamos cuidar. Eu vou lá pra coisa do copiloto, viu. Ah, os codilocos, mano, vamos botar os codilocos. Vamos achar logo, né? Aqui não tem codilock não, pô. Ó, aqui, achei. Vai, bota os codilock lá enquanto eu vou pegar aqui alguns armas. Vai, não, mas tem que tirar lá, pô. Tira lá o ferro lá, pô. O arame que tu tem. Não, não dá pra tirar não, caramba. Eu tenho, a minha vida tá baixa ainda, pô. Deixa eu ver aqui. E onde é a saída, hein? Não dá pra tirar não, mano. Ah, dá. Ah, moleque doido. Qual é os cadeados? Só tem aqui? É... Liga aí. É só essa porta aqui? Pronto. Já tiramos já. Já tirei já. Vamos cuidar. É só nessa porta aqui? É, vamos cuidar. Eu peguei um SVD. Vou botar por aqui, né? Uhum. Por aqui mesmo, né? Peguei uma FAL. É. Você bota por dentro, lá por dentro. Ah, já foi por aqui, bicho. Cadê os pentes de FAL? Tô por aqui, ó. Como é a senha? 9-986-5888. 9-86-5888. Cadê o outro portão? Esse de ferro, né? Uhum. Cuidar, pô. Vamos cuidar pra nós não... Eu não quero nem demorar aqui, viu? Isso aqui tá ruim, hein, pô? Tá? 9-86-5-8-8. 9-86-5-8-8-8. M4 nova aqui. Vou jogar essas granadas fora, mano. Vamos com nossas armas velhas, pô. Aí nós depois nós volta com as novas. Porque nós vai que nós cair, aí tu vai perder essas armas aí. Jogar essas granadas fora. Joga dentro do baú dentro, né? Olha o tanto de baú que tem espaço aqui, ó. Ah, Deus. Vamos botar as coisas no helicóptero, Romano? Não, pô, não vai coisar? Olha o tanto de panela, Daniel, ó. Ai, ai, ai. Ei, Romano, eu vou armar a armadilha, viu? Cuidado, viu? Tem coisa demais, pô, tem coisa demais aqui. Ah, não dá pra armar, não. Ah, não, pô, deixa essa porra aí mesmo. A base é nossa já, cara. Ele não tem dono mais não. É nossa. Pronto, tá armada. Cuidado, venha pra aqui mais não, viu? Vamos olhar dentro das barracas. Tem um canto que é só munição. É coisa demais, pô. Olha, esse aqui só é penicilina. Ixi, nossa senhora. Pia. Olha o tanto de arma aqui, ó. Vixe, olha o tanto de mira. É coisa demais. Olha o tanto de Night Vision. Capacete de todo estilo, ó. Ai, ai, ai. Ô, medo da porra. Olha os capacetes nossos, Daniel. Uhum. Ah, então eu vou com essa mesmo minha aqui, ó. Se eu morrer, eu morri. O que eu então, quero pegar... O que eu quero pegar, Romário, é o helicóptero vazado aqui. Vamos embora, pô. Porque se nós morrer, a base é nossa já. As coisas do lado é nossa já.
Pronto, então vamos embora. O cara tá lá, bicho. Vamos embora. É tudo nosso, Daniel. Tu é o piloto, né? Eu vou lá pra o copiloto. Cara, bicho, tem um espaço. Ei, tem um espaço enorme, Daniel. Cadê a porta? Oxi. Onde é que entra aqui, ó? Tem que clicar aí e entrar. Eita, buguei! Ai! Tu fechou a porta? Fechou. Como é que fecha aqui a porta, pô? A porta do helicóptero. Peraí, deixa eu fechar. Fechei, Omar, essa porta. Peraí. Eu buguei aqui também. Cara, achando João. Anda logo, isso? Pronto. Peraí. Deixa eu. Eu quero ver o tombo, meu amigo. Ih, rapaz. Ah, fechei. Vai. Peraí. Vai.